Vamos lá, vou entrar aqui, tá, pessoal? Agora sim, estamos live. Boa noite, galera. Muito bem-vindos, muito bem-vindas. Vocês estão no Arquiteto das Galáxias. Depois de muito tempo sumido, acho que já faz um mês, a última vez que eu apareci aqui foi para fazer um QA da academia. É, já estou puxando a sala de chat aqui. Boa noite, pessoal, tudo bem? É, que bom que vocês estão aqui com a gente. É, estamos puxando um assunto diferente, uma live que eu puxei em si super em cima da hora, porque tem muita coisa acontecendo em paralelo. É, hoje a gente vai fazer um negócio totalmente diferente aqui. É, vamos rodar uma sessão de brainstorming para desenvolver uma ideia de negócio. E eu não vim sozinho. Hoje eu trouxe um pessoal que está na academia para participar desse exercício. Então hoje vai ser uma coisa bem doida, né? Diferente do que eu já fiz aqui no canal, acho que diferente do que a gente já viu aí no YouTube. Então vai ser uma experiência bem legal. Quem tiver aqui com a gente, quiser participar também, fica à vontade aí, de no processo desenvolver com a gente o raciocínio. A gente tem um roteiro, entre aspas, né? Então vamos descobrir aí como é que as coisas vão se desenrolar, mas eu acho que vai ser bem interessante. Vamos começar então, vamos direto ao ponto, galera, porque a gente tem bastante coisa para fazer. A expectativa aqui da nossa é de trabalhar aí pelo menos durante uma horinha. Se porventura a gente não terminar, a gente vai dar um jeito de depois terminar, né, de dar continuidade, fechar esse assunto, porque é importante. Para quem não tem contexto, isso é um material que a gente está trabalhando dentro da academia, que é o Patreon. Depois eu vou pinar aqui e colocar no chat. Quem me acompanha no LinkedIn já sabe o que está acontecendo. E aí a gente entra em detalhes a respeito disso, mas o pessoal que está aqui é o que está participando. Então eu já vou para a tela aqui da galera para dar um alô. E também pedir para quem está aí no YouTube para confirmar se está escutando o pessoal. Se alguém puder, boa noite pessoal que está aqui comigo. Se alguém puder dar um oi aí, só para ver se a galera do YouTube está nos escutando. Salve, turma. Beleza? Ó, o Rafa aí E aí? já deu um alô. Por favor, pessoal, tudo bem? Você que é, boa noite, meu velho. Pessoal do YouTube. Boa noite. Vocês estão conseguindo ouvir o meu áudio? Isso é extremamente importante, né? Porque é o áudio do meu computador. Me confirmem. Se não estiverem ouvindo, foi tudo por água abaixo. Sim, estão ouvindo. Beleza. Bom, galera, show de bola. Muito bom. Então a gente está aqui num meeting separado, né? Um pessoal que está na academia. A gente vai começar a falar do Event Storming. Mas antes disso, eu gostaria que quem tiver a fim, rapidamente se apresentar, dar um alô aí, falar um pouco do que faz, do que trabalha, né, o que que tá aí na carreira, para a gente, para a galera aqui do canal conhecer, né? Até também a gente tem um esquema muito forte de comunidade dentro da academia, então dá um espacinho aqui para vocês darem um oi para o pessoal. Para se apresentarem. Não é todo mundo que vai levantar a mão, porque a gente tem a galera ainda que está tímida aqui e está criando coragem, mas fiquem à vontade e aí a partir disso a gente vai falar efetivamente do projeto, beleza, galera? Vamos na ordem, quem começou? Rafa? Manda pau, Rafa. Salve, turma, tudo bem? Eu sou o Rafael, eu falo aqui de Belo Horizonte, Minas Gerais. Eu sou engenheiro de software sênior, trabalho na Elo atualmente. Estou mexendo com tanto back quanto front, um pouquinho ali de infra, começando. E estou na academia aí já tem um mês, mais ou menos, né? E é isso aí. Tô Show de curtindo pra bola. caramba. Show de bola. Matheus? Boa noite, pessoal. Boa noite, Jatel. Boa noite, pessoal da academia, pessoal do YouTube. Meu nome é Matheus. Eu trabalho como CTO numa empresa de pagamentos. Eu estou com a tarefa, com a missão, né, de quebrar o monolito em microserviços, de colocar, imprimir algumas culturas na empresa também. E eu estou na academia desde o começo, acho que desde o primeiro dia, segundo dia.
Eu acompanho o Gerkel há mais tempo, desde o ano passado, desde o começo do ano passado, e tem feito bastante diferença no meu dia a dia, no meu crescimento pessoal, isso aí, e tá em contato com essa galera aí da academia. Show. Vamos que vamos. Bem-vindo aí, Matheusão. Prazer. Legal que você vai conseguir participar com a gente, cara. Próximo é o Matiasi. Matiasi? Temos então, muitos Matheus Mateus. Aqui, que agora é sobrenome. Muitos Matheus. Eu sou mais novo que o pessoal, eu acho. Sou dev back-end há 3 anos, aí mais ou menos. Trabalho na BIS. E eu vim mais aí pelo cachê que vai rolar no final da live, né? O pessoal começou a falar aí. Ah, isso aí, muito bom, né? Na verdade, já tem no chat aqui do YouTube a galera querendo o equity da empresa, tá? Então, é capaz do negócio dar dinheiro. Né? Quem sabe isso não vira, inclusive, um projeto open source. A gente, na academia, eu falo muito disso, né? Com o pessoal que faz mentoria, com o pessoal que participa ativamente, até o que acompanha o canal, a ideia é a gente desenvolver coisas aí que possam enriquecer aí, né, o conhecimento da galera. E quem sabe não ganhar um dinheiro também, né? Pô, legal, Matias, muito prazer aí, obrigado por participar com a gente. Brunão agora, Nogueira. Boa noite, galera, beleza? Meu nome é Bruno, tenho 28 anos, estou aí há 6 anos, mais ou menos 7 anos, apoiando nessa área de tecnologia. Hoje estou trabalhando na C6 Bank, mais especificamente ali no contexto de crédito. Estou participando aí dessa comunidade muito legal, né? Para poder aprender um pouquinho mais e contribuir. E estamos aí, gente. Show. Boa, Bruno. E o Ezequiel, né? Que eu acho que a mão dele baixou. O Mitch tem dessa, né, cara? Você fala, você dá uma respirada, ele abaixa a mão e aí você vai pro último da fila, velho. Opa, pessoal. Meu nome é Ezequiel, tenho 24 anos. Falo de musculares, Minas Gerais. Atualmente eu sou desenvolvedor back-end na FlatRaptor. Tenho mais ou menos 2, 3 anos de experiência. E estou na academia já tem um tempinho, dois meses. Show de bola. Show de bola, Ezequiel. O Pedrone entrou por último aí. Você quer se apresentar, Pedrone? Tem mais gente entrando, tá, gente? Porque na academia, no Discord da academia, tem bastante gente. Esse evento é um evento aberto para todo mundo que está participando da academia, né? Então é capaz que durante a live aqui apareça mais gente, tá? Não estranhem, olha lá, tá vendo? Porque justamente é para o pessoal da academia participar de forma ativa. Galera, vocês que entraram agora, a gente está live, tá? Nós estamos no YouTube, a gente está se apresentando, a gente vai fazer o exercício de event storming como estava combinado. O Pedrone, agora é a vez do Pedrone dar um oi aí para a galera do YouTube se apresentar. E aí, se depois, Fernandes e Gabriel, se vocês quiserem também, fiquem à vontade. Se não quiserem também, não tem problema, tá? Vamos lá, Pedro, manda bala. Boa noite aí. Eu sou o Matheus, todo mundo chama de Pedro. Vi que tem bastante Matheus aí hoje, sempre tem, né? Eu trabalho com desenvolvimento tem 4 anos. Boa parte desse tempo eu estava no front, mas quando eu comecei a estudar um pouco sobre arquitetura, eu me encontrei assim, curti demais o assunto, e por conta disso eu migrei para o back-end. Então hoje eu estou trabalhando com Node no back. E eu conheci o Gerkel, se eu não me engano, foi quando ele fez aquela série lá do Prato Feito, clone do iFood. Comecei a pesquisar sobre DDD, caí paraquedas sem entender nada. Meu Deus, que bagulho foda. E aí eu venho acompanhando desde então. E assim que ele lançou, abriu ali o Academy, na hora eu já assinei lá, nem sabia direito o que era, porque sabia que ia vir coisa boa. E realmente, não me arrependo. Show. Você tá onde mesmo hoje, Pedrone? Eu tô na Rocket City. Deve back-end lá. Legal.
Eu sei onde ele tá, gente? Eu só tô fazendo um ator aqui, mas o Pedrone é um cara super parceiro aí na comunidade, super ativo, quem tá na academia sabe, né? Que legal que você conseguiu entrar, Pedrone. Fico muito feliz aí, obrigado, viu, cara? Quem mais aí? Tamo junto, meu velho. Paulo acabou mais cedo hoje. Aê, garoto. Gabriel, Rodrigo, querem dar um alô aí pra gente começar? E aí a gente parte? Ah, eu posso dar um alô, enfim. Olá, meu nome é Gabriel. Eu não sei se está travando ou não. Bom, sou engenheiro de software. Hoje, atualmente, trabalho com a linguagem Go em si. Trabalho em um time de pagamentos. E tenho um estudo em arquitetura de software em si. E eu conheci o Gerton por meio do LinkedIn. Eu geralmente consumo muito conteúdo no LinkedIn sobre arquitetura. E o Gerton é uma pessoa que constantemente publica coisas bem interessantes da área. E é isso. Show. Bem-vindo, Gabriel. Que bom que você conseguiu entrar aí, meu velho. Show. Bom, ninguém mais levantou a mão. O Rodrigo, eu acho que tá. Também não sei se consegue falar. E aí o objetivo aqui é a gente realmente agora ir para a mão na massa, né? Explicar um pouquinho aqui, dar contexto para a galera que está no YouTube ou quem vai assistir depois. Durante a semana. Ah, o Rodrigo aí. Vai dar um alô, Rodrigo. Apareceu. Opa, não sei. Perdão, eu estava terminando de configurar aqui a. Demorou. Etc. Bom, meu nome é Rodrigo, também trabalhei já na área agora como arquiteto, então já tem um tempinho que eu já estou nessa área de tecnologia, quase um pouco mais de 15 anos. Também comecei, já participei de todas as áreas possíveis aí de desenvolvimento. Entrei na comunidade, que já conheço você, já de águas passadas, referente ao conteúdo que você já provê na internet. Então, eu já sabia que a academia era o lugar certo para a gente ampliar nossos conhecimentos e ter uma orientação fantástica aí pelo caminho. Top. Bem-vindo, meu velho. Que bom que você conseguiu entrar hoje. Eu tô animado, pô. A gente tá falando desse dia. Semana passada não rolou, e aí, né? É verdade. Então, galera, que legal que vocês estão aí. Acho que vai ser bem bacana. Tem alguém que quer falar e não falou? Imaginei que ele apareceu na câmera aqui. E aí, Rafa? E aí, pessoal, boa noite, tudo bem? Meu nome é Rafa Augusto, hoje eu trabalho no BTG Pactual, no Hub de Precificação de Títulos de Renda Fixa, atuo mais como engenheiro de back, tenho pouquíssima para quase nenhuma, na verdade, experiência com front, estou na área desde 2017, mas sigo aprendendo e me evoluindo astronomicamente agora junto com o Gerton. Eu conheci ano passado numa maratona do Full Cycle, e desde então tenho o seguido, acompanhado por redes sociais, YouTube, e agora estou aqui. Show. Prazer. Valeu, Rafa. Que bom que você entrou aí também, meu velho. Bom, galera, vamos lá então. Vamos falar do assunto que a gente veio, né? Porque a gente veio hoje. A gente abriu uma enquete no Discord. O Discord é a comunidade, é um dos lugares onde a gente... Deixa eu achar a tela aqui, gente. Tem 50 mil coisas. Não vou achar do Discord. Não vou. Tudo bem. O Discord eu já pus aqui no YouTube, quem quiser entrar. Tem parte aberta, tem parte fechada. Na parte fechada, a gente botou uma enquete de um domínio para a gente fazer uma sessão de Event Storming. Então, a gente vai falar de Event Storming e a gente vai... Falei, pô, vamos criar uma startup, né? Qual que poderia ser esse domínio? E a gente tem um domínio que foi o ganhador. Então, a gente vai fazer uma sessão de Event Storming e todo mundo que está aqui vai participar. Gostaria que vocês participassem da forma mais proativa o possível. Eu vou compartilhar com a galera que está aqui, tá, pessoal? Com o pessoal do Meet. Aliás, eu acho que já está, né, gente? Se vocês olharem no histórico aí do chat, o board do Miro que a gente vai usar para fazer esse exercício, né? Então, como é que a gente vai... Não está? Eu não sei se a galera que está ainda há mais tempo. Eu vou mandar de novo, tá? Entrem no board aí quem puder. Eu vou compartilhando a tela aqui para vocês também que estão aí do lado do Meet conseguirem acompanhar, para a galera que está no YouTube conseguir acompanhar. Mas a ideia é a gente desenvolver o Big Picture, né, do Event Storming. O Big Picture ele é o primeiro nível de cerimônia que a gente faz dentro desse workshop. Existem outros níveis, né? A gente começa com o Big Picture. O Big Picture, quando a gente está falando de Event Storming, de descoberta de domínio, ele
normalmente é o que a gente pode considerar como um ótimo candidato para rodar numa Inception, numa Discovery, né? É comum, quando a gente está falando de novos projetos, a gente rodar uma Discovery para falar de descoberta de produto. E o Big Picture é uma ótima alternativa, porque a gente conhece melhor o produto, a gente troca ideia com experts de domínio e a gente não desce o nível na implementação. Né? Quem olhou o clone do iFood, lá a gente tem o resultado de um event storming, onde a gente desceu o nível no Business Process Model, né? Que a gente definiu realmente todo o modelo. E a gente pode chegar para essa startup nesse modelo, né? Mas a gente começa com o Big Picture, a gente vai fazer aqui do jeito que tem que ser feito. E aí a gente elencou o nosso domínio. O domínio que ganhou lá, galera. Agora eu vou fazer o seguinte, pessoal. Eu vou mudar aqui para uma tela no YouTube. Vamos ver como é que vai ficar. Ó. Quem está no YouTube está vendo o Miro e está vendo uma parte aqui da galera do Meet. Né? A gente vai conseguir meio que ver todo mundo. O pessoal que está no Meet, acho que consegue também ver em uma das telas que estão no Meet aí. Se você ampliar, vai ter a gente. A gente meio que fez um bem bolado para conseguir fazer com que todo mundo tivesse condições de assistir aqui e participar. Eu vou começar colocando a respeito desse tema. Porque a gente vai ter um desafio já de largada, que a gente vai usar coisas, ferramentas que eu já tenho usado no meu dia a dia para nos auxiliar. E a gente vai entender como descer o nível nisso. Uma das coisas que a gente precisa saber quando a gente está rodando um event storming é que existe uma preparação, né? Existe uma preparação para a gente conseguir rodar essa cerimônia da melhor forma possível. E a parte dessa preparação é a gente conseguir trazer para rodada os experts de domínio. Né? Sempre que a gente está falando de produto, sempre que a gente está falando de desenvolvimento de software, a gente quer trazer uma solução, quer desenvolver alguma coisa, a gente traz as pessoas que realmente conhecem de produto. E aqui vai ter o nosso primeiro desafio, que vai ser legal, porque eu acho que a gente tem uma galera fitness aqui com a gente, que conhece bastante disso, que vão conseguir colaborar. Eu não sou fitness, né? Eu gostaria, mas ainda essa parte não consegui chegar lá, quem sabe. A patroa cobra sempre, mas estamos, né, passos curtos ainda. Mas a ideia é a gente falar a respeito desse cara. E a minha sugestão aqui para a galera foi usar o ChatGPT também para a gente expandir esse conhecimento de domínio. Porque como a gente tem a definição, talvez a gente consiga chegar em alguma coisa bem interessante. Vamos ver, né, pessoal? E aí, assim, uma coisa que eu vou pedir é a galera que está aqui comigo, para vocês efetivamente participarem da forma que acharem que devem, tá? Porque a gente está fazendo um exercício que não é... Eu sou um agente facilitador, né? A gente está fazendo uma experiência totalmente diferente, porque a gente não tem os experts de domínio, mas as dúvidas que vocês tiverem, eventualmente as outras pessoas que estão... né, assistindo vão ter também, e não tem certo ou errado, tá, gente? Isso é uma coisa que eu queria deixar muito, muito, muito claro para vocês não se preocuparem, né? Então, quem está aqui, para a gente interagir realmente e bater um papo, porque esse é o nosso principal objetivo. Voltando lá, né, serviços de saúde e bem-estar, e eu coloquei como exemplo na votação, né, algumas empresas que poderiam nos ajudar. Eu conheço muito pouco dessa frente, né? E aí, o que acontece? Eu vou colocar aqui, para a gente começar a falar de event storming, existem algumas coisas que eu vou trazer de referência para a gente ganhar tempo. Tudo material que eu já trabalhei, né? Que depois eu posso até, eventualmente, elencar e colocar... Não, peraí que eu copiei, ficou no lugar péssimo. Que legal, tá funcionando. Deletei tudo. Inclusive os nossos post-its. Que legal. Depois eu pego post-its de novo, galera. Mas o que eu tô fazendo aqui, ó? Aqui eu tô trazendo uma visão do que a gente começou a falar das pessoas de domínio
para o iFood, né? Para um serviço de pizzaria. É, lá dentro de um serviço de uma pizzaria ou de um restaurante que vai começar a atender dentro de uma plataforma como essa, normalmente a gente tem alguns especialistas de domínio, que são as pessoas que vão participar desse evento, né? Então a gente está falando do cliente, a gente está falando do cozinheiro, a gente está falando do montador, a gente está falando do caixa, do motorista, né? Então, eu acho que a primeira coisa que a gente precisa fazer, galera, e aí é um feeling meu, que a gente precisa identificar quem são, né, os especialistas de domínio para esse nosso domínio aqui, que é... Eu vou aumentar a fonte aqui, peraí. Serviços de saúde e bem-estar. Então, esse eu acho que pode ser uma primeira coisa, porque a gente conhecer os especialistas de domínio, por mais que a gente não seja especialista, já nos ajuda a entender processos de negócio que eventualmente vão ser importantes. Né? Se a gente trouxer isso para a situação do restaurante, quando a gente fala de um cozinheiro, né? Pô, a gente sabe um pouco o que o cozinheiro faz normalmente. Fica mais fácil da gente pensar daqui a pouquinho nos eventos que eventualmente ele vai estar envolvido durante o processo. Né? Mesma coisa para o motorista, para o entregador, mesma coisa para o caixa. Então, eu acho que esse é um bom ponto de partida. A gente tentar começar a identificar esses domínios. Até que tudo bem, né, galera? Vocês estão quietão aí, tá todo mundo quieto. No YouTube, galera, também, se vocês tiverem alguma consideração aí, fiquem à vontade, tá? A gente também tô acompanhando aqui. Estamos voando aqui de um jeito diferente, mas... né, eu acho que até aqui tudo tranquilo, né, pessoal? Beleza? Vocês acham que essa é uma boa forma da gente começar? Também, se vocês já tiverem alguma coisa em mente, fiquem à vontade. Rodrigão, manda bala, velho. Tá, eu tenho algumas questões aqui relacionadas ao nicho, que serviço de saúde e bem-estar ele é muito amplo, né? Então, talvez nichar ele para um determinado... Nichar para um determinado nicho ficou redundante, mas... Entendi. Para uma direção... Achei ótimo. Seja mais sensato, né? Então, assim... Vai para psicologia, vai para o lado Entendi. Fitness, entendeu? Achei ótimo. Você viu que eu já tinha tendência para falar do fitness, que é uma coisa que eu tenho trauma, né? e você falou de uma coisa importante, né? Inclusive, né, isso é parte do exercício que a gente tem que fazer como arquiteto, né? De exploração, de falar de descoberta, de discutir coisas incertas, né? E eu acho que esse ponto que você colocou, Rodrigão, é totalmente faz sentido, né? Tipo, tanto que aqui, né, o Zen Club e o Dr. Arya são caras... Eu não conheço, tá, os dois. Eu googlei aqui, né? Então, na hora de colocar esses caras, até porque tem... Quando eu sugeri os domínios, vocês viram lá, tem acho que 15, 17, é coisa pra caramba. Mas eu acho que a gente podia sim, né? Vocês têm alguma sugestão? Vocês sabem, por exemplo, você, Rodrigo, que eu sei que é um cara que tem algum conhecimento nessa frente... Vocês têm alguma sugestão de algo nesse cara? Porque senão também, pessoal, isso pode ser uma coisa que o ChatGPT nos ajudará, né? Eu posso até, por exemplo, já vim aqui, ó, vamos fazer um exercício. Rafa, manda pau. Não precisa levantar a mão, acho não, tá, galera? Boa. Cara, eu pensei numa parada aqui, que eu não sei se vai exatamente na direção, mas tem a ver com saúde, que seria tipo um home care as a service. E acho que tem bastante figura e dá pra gente inventar também. O que vocês acham? Foge um pouco do que o Dr. Alia é e o Zen Club. E, enfim, tem bastante coisa assim pra pensar, talvez. O que vocês acham? Eu acho interessante. Eu, inclusive, eu tá travado. Eu trabalhei numa empresa que fazia não sei se eu poderia dizer que é home care as a service, porque não era as a service, né? Mas era fazer um negócio parecido com isso. Mas eu acho que pode ser um cara. E é legal porque isso, assim, se a gente for pensar como um SaaS, né? É um ótimo candidato, né? E a gente pode também explorar, por exemplo, vou pôr aqui, vou tentar pôr de um jeito aqui na mesma janela, só para a galera que está no YouTube.
pro ChatGPT. Só pra gente fazer alguma pergunta pra ele do tipo, pô, gostaria... Eu normalmente não faço coisas em português, tá, gente? Então me perdoem a minha lerdeza. Gostaria de saber mais nichos de saúde, bem-estar para o desenvolvimento da minha nova startup. Inicialmente pensei em, vamos já ver se ele uma direção em um home care as a service. Quais seriam outras boas oportunidades de negócio? Hugo, entrando mais um aqui para participar, fala o Gão. Telemedicina. Wellness Tech. Eu gosto muito do ChatGPT, tá, galera? Eu tenho usado bastante. Não sei como é que vocês têm usado isso no dia a dia, mas aqui eu acho que é um exercício também pra gente. Eu sou um forte. O que eu posso dizer? Eu acho que a gente tá passando por um momento que é disruptivo, tá? E eu acho que quem não começar a usar essas tecnologias no dia a dia vão sofrer um bocado. O Hugo até perguntou que eu mais uso o ChatGPT, Hugo? Isso, em que você mais usa assim, hoje em dia? Eu uso em tudo, cara. Tudo. Vai escrever artigo, essas coisas também? Tudo. Eu até paguei aquele Pro lá para poder ver o GPT-4. Esse é o Pro. Eu uso o Pro faz tempo, cara. Eu uso para tudo, tá, gente? E depois a gente pode até pegar na academia e falar de técnicas de prompt, de engenharia de prompt. Tem muita coisa que a gente consegue fazer fora do ChatGPT, inclusive, que ajudam demais, tá? Claro, né? Nunca confiar cegamente, mas tem coisas que a gente tem condições de fazer e que funcionam muito, muito bem. Mas assim, ó, ele falou envelhecimento, biotech, saúde do sono, saúde mental, wearables de saúde. Pô, eu gostei do Home Care as a Service, galera. Vocês têm alguma consideração aí? Vocês acham que é um... Eu achei que ele foi melhor do que o ChatGPT, né? Eu gostei também do Home Care as a Service. O que vocês acham, pessoal? Vocês estão quietinhos aí... Vamos colocar um sinalzinho aqui, ó, de quem não gostou, de um joinha, tem joinha, que aí dá para saber fazer uma contagem, né? Gabriel, na tua mão, você tem alguma sugestão aí também, não? Não, você vê que o negócio de clicar errado. Né? Então, hoje aconteceu isso comigo, tinha uma reunião com 50 pessoas, ia fazer uma apresentação, aí uma pessoa nova na empresa que entrou tava falando oi, eu levantei a mão em vez de dar o joinha, legal, bacana. Interrompi, mas tudo bem. Isso é o UX dos caras que não tá tão bom. Legal, então vamos lá, a gente definiu o nosso domínio, né? Home Care as a Service. Você quer falar alguma coisa ou não? Desculpa, galera. Não deu uma... então vamos seguir com esse cara, né? Então eu vou continuar dando contexto aqui. Vamos continuar com o Home Care as a Service. Quem você acha que seriam especialistas de domínio dentro desta startup? Vamos fazer perguntas assim, bem abertas, começar com coisas abertas mesmo, para a gente conseguir entender eventualmente quem que vai se envolver nessa frente, né? E aí, quem tiver mais contexto aqui, eu acho que pode nos ajudar a validar ou eventualmente trazer mais coisa. Manda bala, Rodrigo. Assim, mesmo o ChatGPT escreveria, a gente já pode deduzir algumas, né? Primeiro, sim, do atendente, né? Então, na hora que receber uma ligação ou receber um chamado, já precisa do atendente. Tá, aí o que eu queria pedir, galera? Vamos fazer o seguinte, vamos começar a interagir. Tá todo mundo com link. Pega esse cara, cria um post-it aqui, não deixa tudo na minha mão, não, ó, e põe atendente. Ai, tipo... Eu tô sem um link, o link tá onde? Peraí, deixa eu vou pôr de novo aqui no Meet. Show.
Ah, já compartilharam aí. É, e aí a gente valida, enquanto vocês vão colocando aí, a gente vai validando, vamos fazendo isso aí, acho que vai ser um negócio bem, bem interativo. Tem uma galera... Oi, Pedro, manda bala. Só uma parada, tem como botar essa tela aí do chat GPT mais para a esquerda, porque aqui a segunda tela tá bem aí. É, eu tô tentando um jeito aqui onde... A galera até perguntar aqui, né? A galera do YouTube, se vocês estão conseguindo acompanhar, né? Que tem, acho que mais de 20 pessoas aí assistindo. Se tiver alguma coisa aí, eu tô acompanhando, tá, gente? Fiquem à vontade aí também de dar sugestões, se vocês conhecem a respeito desse domínio. A ideia é que a gente realmente explorar uma coisa doida, diferente. Enquanto vocês estão colocando aí, galera, porque aí a gente já vai revisando, né? A gente tá... vamos supor que a gente ainda está trabalhando na preparação. Então, você como facilitador que vai rodar um event storm, você precisa chamar os especialistas de domínio para participar. Você precisa contar a respeito do event storm para eles. Como a gente não tem, a gente está criando, né, quem seriam esses caras. E aí a gente vai personalizá-los, né, essa é uma palavra que não lembro como falar direito. Mas é impersonar, né, acho. Mas acho que o principal é a gente seguir esse fluxo e criar esse entendimento. Aqui o ChatGPT ele deu especialista em cuidados de saúde, gerente de caso ou coordenador de cuidados, profissional de TI, mano. Os caras põem, né? Especialista de conformidade, especialista em marketing, vendas. Eu tô achando que tá sendo muito genérico, assim. A gente não tá sendo assertivo com o que a gente precisa. Especialista em operações de saúde, financeiro, recursos humanos. É genérico, né? E se a gente for pensar em todos os fluxos existentes, eventualmente dentro de um home care as a service, é bem provável que a gente tenha caras em áreas de domínios como essa que o ChatGPT está sugerindo, né? Se a gente for pensar, né? Porque eu vou ter que ter uma área onde eu vou ter um especialista financeiro que vai olhar para o sistema e definir, por exemplo, coisas que são referentes à cobrança, né? Não acho que a gente vai chegar nesse momento. Eu acho que o que a gente poderia combinar aqui também é assim, vamos tentar pensar no domínio necessário para a gente ter um pequeno MVP. E aí eu acho que a gente poderia até pensar no escopo desse MVP para a gente não ficar vagando aqui, tipo num sistema gigantesco, monstruoso. Talvez possa ser um direcionamento legal para a gente, né? Tipo, um MVP poderia ser o quê? O que é um home care as a service? Alguém ligando? Uma coisa que eu acho que a gente está pensando na ideia de um possível cliente ou paciente que vai entrar para contratar o serviço. Eu acho que esse pode ser um caminho, é um dos caminhos, né? Então a gente tem lá o paciente, o atendente, a enfermeira, os médicos, o motorista de ambulância. Aqui já é evento, tá? Então, ó, esse pedido realizado, vamos pensar que agora a gente está falando só de especialistas de domínio. Então, eu vou apagar esse cara, vou derrubar. Deixa eu só perguntar uma coisa. No caso da Home Care as a Service, mas na descrição lá em cima, tá exemplos em Club Dr. Alia, né? Eu já usei um sistema tipo Zen Club, que é para fazer terapia, né, online com psicólogos, essas coisas assim, que era o Vitume. Ele é bem semelhante ao Zen Club mesmo. Uhum. E aí eu não sei, não é mais nessa pegada de Zen Club, ou é? Não, a gente mudou o domínio justamente para fazer uma coisa diferente. Mas, tipo, para a gente falar, em vez da gente fazer um clone, vamos construir um negócio mesmo que talvez possa virar um produto, sei lá. Né? Então a gente pegou e falou, dentro dessa indústria, a gente fechou o Home Care as a Service. Manda pau, Rafa. Cara, quando eu pensei nesse Home Care as a Service, eu pensei um pouco focado assim, em pessoas que precisam de tratamento constante, pessoas mais velhas. E aí, o que eu pensei, né? A pessoa, tipo, contrataria um plano que ela teria, sei lá, consultas quinzenais com um médico ali meio que fixo dela, para ter acesso a prontuário e tal, remédios. E ela teria também, por exemplo, acesso a, sei lá, dois enfermeiros, um diurno e um noturno, e aí, tipo,
Foi o princípio, né? Não sei se vocês comentariam, mas foi mais ou menos nesse caminho, só para dar um, legal, um pouco de insumo aí. Legal. Mas, por exemplo, vamos pensar aqui no motorista da ambulância. Esse cara, ele pode ser um especialista de domínio, porque a gente poderia ter um serviço onde, se o cara tem uma emergência, ele pode entrar lá em contato e falar: cara, eu preciso de que alguém. Eu preciso receber uma consulta agora, né? Tem, acho que, planos de saúde, inclusive, que entregam esse tipo de funcionalidade. Mas eu acho que aqui a gente tem alguns, né? A gente também não precisa, gente, pensar, a gente precisa ter todos os detalhes, todos os mínimos detalhes. Não, a gente está começando um exercício, né? Tudo a gente cria, evolui, melhora, expande, né? Então é natural que isso aconteça. A gente não precisa tentar fazer um negócio já com todas as frentes, todos os especialistas de domínio de uma empresa que a gente nem sabe como vai ser, né? Então a gente também não precisa pensar em 30 caras diferentes aqui. Pode falar, vou mandar bola. Vai lá, Luiz, depois a volta aí, mano. Eu pensei se faz sentido, igual quando o Rafael Mulder falou, eu achei se faz sentido a gente desenhar uma jornada do usuário só, igual ele falou assim, até o... Mas aí a gente vai fazer no event storming. Aí vai ser depois da gente achar, entendeu? Aí vai ser o exercício do event storming e a gente vai conseguir desenhar mais de uma. Tá? Mas agora, primeiro, a gente só está pensando realmente nos especialistas de domínio que vão nos ajudar a entender essa jornada. Né? Então, por exemplo, ó, eu acho que o paciente é importante, o atendente é importante. Aqui, vamos colocar a enfermeira, o médico. Isso aqui, eu não sei se a gente poderia classificá-lo como prestador de serviço, por exemplo. Né? E generalizar, não sei. Cliente usuário, no final, é um paciente. Né? Eu acho que cliente e paciente dá de separar também. Porque, via de regra, acho que a pessoa que contrata não é bem a que vai ser atendida. Né? Tipo, eu crio, sei lá, o neto da... Pode ser. Senhora. Pode ser. Acho que a gente podemos exercitar. A gente pode ter um atendente e a gente pode... Vamos deixar um motorista aqui para ver se a gente acha alguma coisa para ele. E aí a gente tem uma pessoa de cliente de success. Aqui seria alguém que está vendo a parte realmente de tipo quão satisfeitos os clientes estão. Né? Alguma coisa desse tipo. Vamos chamar isso aqui não, é cliente success mesmo, né? Mas vamos chamar só de client success? É esse mesmo termo, gente? Eu esqueci se é exatamente esse o termo que agora... Customer success. É customer, né? Peraí, Matheus. E aí, o que acontece? Eu acho que, assim, ó, de largada aqui, a gente já tem insumo suficiente para começar a ir para frente, né? Então, vamos supor que a gente foi para o nosso event storming e a gente vai falar de home care as a service e a gente já tem os especialistas de domínio na jogada, né? O que a gente vai fazer? Né? Vamos aprender a rodar isso, né? A primeira coisa dentro do Big Picture, a gente precisa começar com os eventos, né? O event storming, no final das contas, ele é uma técnica para nos ajudar a modelar software orientado a domínio, né? Então, o event storming nasceu do domain driven design. O Brandolini, que é o criador do event storming, ele criou o event storming para facilitar a visualização e aplicação do domain driven design num domínio de negócio. Né? Então, ele veio disso. E a primeira coisa que a gente faz para começar a falar disso, né? Então a gente tem os especialistas de domínio, que já é o que precisa, e a gente vai explicar para esses especialistas o que eles vão começar a fazer dentro desse workshop.
Né? Então imagine que você, como facilitador lá, está conversando com a galera e vai explicar o que, que elas vão fazer para desenvolver esse big picture. E a primeira coisa que elas vão fazer, e a única, na verdade, para o big picture, tá? É essa aqui, que é mapear os eventos. O que, que são os eventos? Né? Isso é o mais importante da galera entender. É, como representar um evento? Né? E isso não é difícil. Tá? É, o evento, uma forma da gente conseguir identificá-lo é, primeiro, a gente saber que é alguma coisa que aconteceu e que as pessoas se importam. O que quer dizer isso? Né? É, na verdade, aqui não é que as pessoas... Quando eu falo as pessoas se importam, são os especialistas de domínio se importam. Né? Então, algum evento dentro do sistema que um especialista de domínio precisa saber que aconteceu. Certo? Então, é, se, por exemplo, existiu alguma coisa... Eu vou voltar lá para o nosso pro restaurante. Se um pedido foi realizado, o chefe, ele precisa saber que esse pedido foi realizado, porque senão ele não vai começar a fazer o prato. Né? Então, esse é um evento que um especialista de domínio se importa. É um evento importante. É, um novo cliente foi cadastrado na base de dados de clientes. Será que é um evento importante? Não sei, né? Muitas vezes um CRUD não é uma coisa extremamente importante para o negócio, tá? É, isso é uma coisa até para a gente depois refletir. Mas o que realmente é importante para o negócio, que pessoas de domínio se importam, são o que a gente vai escrever que são eventos, tá? E a gente vai sempre colocar isso no passado. Então, é, eu apaguei aqui, não sei porque que eu apaguei, mas eu vou trazer de novo, que é, eu tenho vários exemplos aqui para ajudar a gente a entender um pouco em como escrever esses eventos. Coisa importante, tá? Isso aqui é importante. É, ajuda a gente, a hora que a gente coloca o evento, a gente saber se a gente está escrevendo ele de uma forma correta ou não. Sujeito verbo, tá? Então, conta bloqueada, item despachado, pedido realizado, tá? Isso é, são eventos que os especialistas de domínio se importam, eles precisam saber o que aconteceu. Outras coisas, né? Ele pode ser o cronometrado e normalmente ele é resultado de alguma coisa importante. Isso aqui não é detalhe, tá? Mas vamos pensar, eu quero fazer aqui um paralelo, como a gente fez um exercício de entender quem são os especialistas de domínio e trazer de novo para o restaurante, que é um domínio, um domínio muito mais conhecido, né? Mano, eu não sei porque que eu colo o negócio aqui, os meus Ctrl Z para de funcionar, é sacanagem, né? Olha isso, olha que bugado. Eu já trago de eventos de novo, tá? Então vamos lá. Primeiro, o que é um evento, né? Então como é que a gente vai explicar isso para os especialistas de domínio que estão lá? E aqui alguns exemplos, né? Então, por exemplo, um domínio importante para o cliente é saber que o pedido foi realizado, né? Porque se você está lá no aplicativo e você não recebe uma confirmação de que o pedido foi realizado, né? Você não sabe se a comida realmente vai chegar. Então é um evento importante. Para o cozinheiro, um evento importante pode ser que a preparação foi iniciada. Ou que para o montador, que a pizza foi assada. Aqui tem eventos muito detalhados, tá? Por isso que eu estou passando aqui, para não confundir a cabeça de vocês. E o entregador, que existe um pedido pronto para entrega. Para o motorista, que ele terminou a rota de entrega dele, né? E que ele vai poder pegar novos pedidos. Então, esses são eventos importantes dentro do domínio de um restaurante. O que, que a gente vai ter que fazer agora? A gente vai ter que entender... Eu vou apagar aqui só para esse cara não ficar influenciando a gente. Pode falar, Rafa. Sujeito e verbo, mas verbo sempre considerando que o evento já aconteceu? Sempre, sempre. Sempre no referencial? Sempre futuro. No passado. Opre. Sempre... aconteceu no passado, mas você está no futuro. Exatamente. Então, é aquilo, conta bloqueada, pedido efetuado, realizado, pagamento cancelado,
usuário criado, não estou querendo dizer que usuário... Eu não gosto de falar usuário criado porque remete a crude. Crude é anêmico, é que a gente fala, tá? Mas eventos de negócio, então, sei lá, emergência, sei lá, detectada. Vamos pensar, né? Vou olhar para aqui. Né? Então, paciente, consulta solicitada, atendente, sei lá, chamado aberto, motorista de ambulância, emergência nível 1 registrada. Estou viajando aqui, tá, galera? Vamos pensar em eventos que são importantes para o negócio. Então, esse é o nosso desafio nesse momento. Uma coisa importante, não precisa ter pé nem cabeça, não precisa ter conexão de eventos. O big picture, a primeira rodada que a gente faz, que é essa que a gente está rodando agora, ela não tem ela não tem organização nenhuma. Então, um evento que vier na sua cabeça, você coloca. Tá? Você não precisa se preocupar dele ter um começo, um meio, um fim, dele tá certo, dele tá errado. Você coloca. Porque depois a gente vai organizar. Esse é o Event Storming, esse é o Big Picture. Mas na primeira rodada é caótico. Tem que ser caótico. A gente, depois eu posso até ver se eu acho uma foto aqui, por exemplo, de cliente que a gente roda o Big Picture, onde tem eu e 600 post-its colados. Né? Claro, um domínio gigante, né? Mas não é para ficar se preocupando de tipo, ah, será que eu pus errado? Será que é um evento ou não é um evento? Lembrem-se, quem vai estar colocando isso são especialistas de domínio. Não são, claro, a gente pode ter um cara de software que é especialista de domínio, sim. Né? Mas aqui não tem segredo, né, no que diz respeito a, tipo, a gente precisar aprender alguma coisa nova para fazer ou a gente ter alguma coisa que é difícil da gente conseguir entender. Então, o que eu queria fazer? Eu queria pegar aqui, ó, e queria que a gente trabalhasse durante alguns minutos. Deixa eu só ver a hora aqui, galera, pra ver, que eu sei que vocês estão aqui todos de... A gente inicialmente tinha falado de uma horinha e pouco, né? Já passaram 40 minutos, né? Passa rápido quando a gente está batendo papo assim. Mas vamos seguindo e aí qualquer coisa a gente dá um hard stop aí depois. Mas vamos seguir, que acho que tá legal, né? Acho que a gente tá sendo proveitoso. Então, qual que é a minha sugestão? A gente pegar aqui 5 minutos e começar individualmente ou não, e aí eu não sei o que vocês acham que a gente poderia fazer. Começar a colocar eventos importantes para esses experts de domínio. E aí a gente pode tentar usar o ChatGPT, mas eu não sei se o ChatGPT nessa situação vai ser a melhor coisa, a melhor alternativa, não. Acho que vai ser melhor a gente usar os nossos miolos mesmo. E a gente começar a colocar o que a gente considera eventos aqui. E aí, qual vai ser o papel do facilitador? O papel do facilitador, enquanto isso está acontecendo, então vamos supor que a gente está num workshop que tem um time trabalhando, né? Eu tenho os especialistas do domínio que entendem, pô, entendi o que é evento, vou começar a colocar os meus lá, né? Então, pô, o cara financeiro colocou lá, né? Pô, sei lá, folha fechada, pagamento realizado, tá ali, o cara começa a colocar um monte. O trabalho do facilitador é ir olhando os eventos, entendendo se o cara está colocando realmente é um evento ou não é. Se ele, né? Então, o facilitador está sempre acompanhando e entendendo se o que está sendo produzido está da forma correta. Tá? E aí, o que vocês acham? Como que a gente pode seguir aqui? Vocês vão falando e eu vou colocando? Acho que pode ser feito igual que fizemos dos atores. Tá. Só vai organizando e a gente vai escrevendo. Tá, então vamos lá. Então vamos começar a colocar. Entrem aí, galera, e vamos pôr o Nogueira. O Nogueira tá congelando, saiu. Acho que vai ver do YouTube. Vamos colocar, então, o que vocês consideram como eventos importantes para esse domínio e para cada um desses especialistas. Mais uma vez, não se preocupem em relação a se está certo ou errado, tá? E aí, enquanto vocês estão escrevendo, eu vou pegar alguns
que eu acho que são mais interessantes ou menos interessantes, ou que eu não sei se eu vou questionar. Né? E aí eu vou fazer o papel de facilitador aqui. Lembrando que vocês estão impressionando aí os especialistas de domínio. E aqui a gente não pode ter dois eventos não, tá, gente? A gente tem que ter vários eventos. Vários eventos. Lembrando, né, que a gente está falando de um serviço que é um home care, então tem que, se você conseguir, na nossa situação, como a gente não é especialista, a gente tem que, fechar o olho e falar, pô, como é que será que é do começo ao fim? A gente não está organizando ainda, a gente vai organizar daqui a pouco. Mas quais será que são as coisas importantes, né? E aí a gente pode colocar ou não coisas que a gente vai considerar como evento. A gente vai avaliar. Né? Então, por exemplo, sei lá, tem aqui viagem iniciada. Será que isso é importante ou não? Né? Depende do nível, né? de detalhamento que a gente quer. Esse tipo de informação... Nossa, meu telefone tá tocando, velho. Gente, peraí, eu vou atender rapidão só porque eu não sei se é emergência, tá? Alô? Alô? Tá tudo bem, mano? Tudo, eu tô em live, mano. Eu tô em live, mano. Liga pra Cris. Não sei, mano. Liga pra patroa. Falou. Nossa, o cara tem de telefone, né? Foi mal, galera. Mas o que acontece, né? Eu vou usar como exemplo esse cara aqui de viagem iniciada. É um evento importante pro negócio? Pode ser, pode não ser, né? Por que pode ser? Porque, pô, se eu tenho um app, eu posso mandar uma notificação para alguém, né? Isso pode ser um evento que gera uma notificação dentro do meu software, né? Falando, iniciou a viagem, o cara que tá indo te buscar já chegou. Então vamos pensar, esse mesmo evento existe no Uber, existe no iFood, certeza, né? Mas se ele deixasse de existir, o nosso MVP ia deixar de existir? Né? Eu tô fazendo uma provocação aqui, como se vocês fossem os especialistas de negócio. Será que a gente precisa disso para um MVP? Né? Aqui eu tô fazendo um exercício, tá, galera? Por quê? Isso aqui é outra coisa. Se a hora que a gente começa a fazer esse tipo de exercício, aparece um caminhão de coisa. E disso sai um projeto. Né? Disso sai uma ideia do que a gente vai implementar no MVP. Do que a gente vai desenvolver uma proposta de implementação, ou do que a gente vai desenhar uma arquitetura. Então a gente tem que saber também, né? Tipo, olha, o que é interessante a gente colocar nesse momento? O que pode ir para um parking lot, né? O que, ó, isso aqui é futuro, isso aqui é futuro, isso aqui é futuro. Né? Isso aqui vai te entregar valor nesse momento? Não vai. Né? Isso é firula? Não é. Então tudo isso faz parte da discussão desse processo efetivamente. Peraí, deixa eu só, galera, não vamos misturar aqui o que é uma coisa com outra. Peraí. Deixa eu puxar para baixo, aí a gente começa a dar uma olhada nesses caras. Vamos lá, temos alguns já, hein? Tem atendimento? Atendimento marcado. Atendimento desistido, solicitado, finalizado, realizado, tem? Foi mal, achei que meu filho tivesse entrado aqui. Tem dois repetidos aqui de finalizado. Diário iniciado, agendamento cancelado. Ó, tem uns repetidos aqui, vou apagar. Agendamento realizado, vou apagar. Viagem impossibilitada, depois a gente precisa entender o que é esse cara. Plano de assinatura renovado, isso é importante, né? A gente tá falando de um SaaS, né, galera? Como é que vai ser? O cara paga, não paga? E aí essa parte do cliente barra paciente, né? O atendente, tem alguma coisa de atendente aqui? Talvez seja essa parte de agendamento. Será que a gente precisa de um atendente para isso? Será que existe esse especialista de domínio nesse tipo de software? Será que o atendente não seria meio que a secretária? Talvez o suporte, né? Aqui suporte, então vou mudar, né? Suporte. Prestador de serviço. Outra coisa, por exemplo, e o prestador de serviço? Será que ele não tem eventos que são importantes dele?
Não sei, a gente podia pensar, por exemplo, como que a gente paga um prestador de serviço? Como é que vai funcionar isso dentro do sistema? Como é que vai ser feita esse controle? Mais uma vez, galera, eu estou jogando aqui coisas porque a gente não é especialista do domínio, a gente está fazendo exercício aqui de criar um negócio totalmente novo, né? Gabriel, fica à vontade, mano. Roberto, a gente não comentou ainda se, exemplo, o prestador de serviço, ele vai ser uma pessoa contratada na empresa ou vai ser um modelo de negócio, sei lá, tipo Uber, onde que pessoas especializadas nisso podem enviar seu currículo, seu show, sua inscrição para participar. Putz, ótimo, muito bom, Gabriel. Eu hoje, no mundo que a gente vive, eu não contrataria ninguém, tá? Não sei quem que já teve que contratar alguém aí na vida, mexer com CLT, é bucha. Por isso que esses caras aí grandes, eles mudaram o paradigma, inclusive, né? Então, o Uber não tem um motorista, o iFood não tem um entregador, vamos dizer assim, o iFood acho que tem hoje, né? Não sei, posso ter falado uma baita de uma besteira aqui, mas o Airbnb não tem um hotel, né? Então, eu iria pelo caminho de, tipo, os especialistas se cadastram. E aí já abre um monte de evento importante de uma coisa que a gente não tinha pensado, né? Mas eu acho que a gente abre o leque, porque senão a gente vai ter que ter, imagina, quem que vai entrevistar o cara lá para saber se ele é médico ou não, né? Como que a gente vai garantir qualidade nisso? É uma coisa bem difícil. Até, desculpa, galera do YouTube, eu não sei se tinha, acho que o Maçã tinha colocado aqui, né? Prescrever receita, encaminhou atendimento, buscou o paciente. Buscou o paciente, eu não sei se é um evento importante, porque quem que se importa, né? É tipo, só uma busca. Vai gerar o quê? Beleza, vamos lá. Bom, deixa eu dar mais uma geral aqui, ó. Emergência solicitada, agendamento cancelado, viagem finalizada, reclamação registrada, resolvida, visita agendada, atendimento, plano de assinatura expandido, fatura paga. Da ambulância, né? Da ambulância a gente tem aqui, teria viagem, né? Só uma viagem finalizada, viagem iniciada. Assinatura. A gente tá. Acho que tem os eventos aqui já, né? Já tem alguns pra gente começar. E mais uma vez, aqui a gente tá fazendo uma mini versão, né? Porque a gente tá, inclusive, descobrindo o domínio que a gente não é especialista. E aí, qual que é a segunda etapa, né? O que que a gente faz agora para começar a criar uma estrutura? E agora, isso lembra muito, quem já trabalhou, por exemplo, com Lean Inception, isso lembra muito uma jornada de usuário, né? Que é até o que quem que comentou mais cedo? Acho que foi o Hugo, né? Ele tirou a câmera, mas que é basicamente a gente pegar esse conjunto de eventos e colocar ele numa linha do tempo, de uma forma que a gente consiga contar a história, né? Então é simples assim, né? Eu vou colocar esse cara numa linha do tempo. E isso vai nos ajudar a entender se a gente conseguiu realmente fazer com que esses eventos façam sentido, tenham sentido, se eles estão na ordem certa, né? E se faltou algum, né? Então, nesse momento que a gente começa a fazer essa organização. Mas tem uma coisa, tá, gente? Quando a gente está rodando isso para um domínio complexo, essa primeira rodada aqui demora horas, tá? Não é papum, né? É muita coisa mesmo, né? Então, tenham em mente que o que a gente está fazendo aqui é uma versão, né? Um quick shot aqui. Então, o que a gente faz agora? Vamos pensar que aqui a gente tem o tempo zero e aqui a gente tem o final da jornada. A gente precisa começar a organizar esses caras. Então, como é que a gente organiza, né? Tem que pensar na linha do tempo mesmo, né? Então, sei lá, diária iniciada. O que seria diária iniciada? O cara vai contratar por diário? Não entendi. Quem colocou aqui, explica. Seria a diária. No caso, tem um enfermeiro, né? O enfermeiro, ele vai estar junto com o paciente, né? Então, é a diária do enfermeiro.
Entendi. Então aqui seria, você pensou, por exemplo, que a pessoa poderia contratar uma diária de enfermeiro. Isso. Eu, Mas tanto eu. dos dois lados, tanto ela pode contratar uma diária do enfermeiro, quanto o enfermeiro pode, né, ofertar a diária ali, aí ele recebe no aplicativo dele, ó, diária iniciada. Entendeu? Entendi. Entendi. Interessante. Eu não tinha pensado nisso. E aí, o que que a gente faz nesse tipo de situação, né? Vamos pensar então que, para mim, olhando esse cara, o diário iniciado e diário finalizado faz mais sentido como enfermeiro, né? Isso. Então eu sou enfermeiro e para chegar no diário iniciado ou diário finalizado, vai ter que provavelmente eu vou ter que ter um atendimento solicitado, né? Isso. Antes dele, provavelmente, né? E aí a partir do atendimento solicitado vai acontecer alguma coisa, não sei como é que vai ser, um agendamento primeiro, não? Um atendimento ou não? Vai ser um agendamento. A gente precisa pensar. Vamos começar. A gente precisa começar a estruturar isso numa linha do tempo para conseguir desenvolver essas jornadas, tá, galera? Isso não, mais uma vez, isso é um trabalho que os especialistas de domínio se envolvem, né? E que não é simples fazer, tá? Não é simples mesmo, porque aqui a gente está falando do negócio. No nosso caso, a gente está falando do negócio que a gente nem conhece, então é mais difícil ainda, né? A gente está aqui meio que apanhando, né? Rafa, fala aí. Pessoal que está no YouTube, galera, vocês estão acompanhando aí? Tá? Como é que tá aí a doideira? Tem uma galera aqui acompanhando no YouTube, né, gente? Assim, tá? Esquece deles. Cara, eu olhando aqui rápido, eu acho que uma das primeiras coisas que, tipo, a primeira coisa talvez seria ou essa ligação feita, mas eu não sei como é que a pessoa pensou, mas, tipo, a primeira coisa que fez sentido aqui para mim seria essa assinatura solicitada. Tipo, para você, todas as coisas acontecerem, né? Você precisa meio que aderir ao plano, né? Então, Sim, eu pensei sim. primeiro. Aqui é a assinatura solicitada. Vamos pensar no seguinte: entre a assinatura solicitada e o cara virar cliente, efetivamente, não existe nenhum evento importante que a gente precisa saber nesse momento, pelo menos para o nosso MVP, vamos pensar assim, né? Então a gente não poderia colocar que tudo o primeiro evento poderia ser cliente registrado, alguma coisa assim. Ou só para a gente representar esse cara. Ou eventualmente a gente não precisa nem representar, porque isso é simples. Vamos pensar, né? Vamos pensar para um negócio. Vamos pensar que a gente vai ter dentro do nosso sistema um usuário que ele vai existir ou não vai existir, e ele vai ter uma flag lá dizendo que ele vai ser um cliente ou não. A gente provavelmente vai ter um fluxo de eventos importante, que vai ser o fluxo de pagamento, por exemplo, né? Só que no primeiro momento a gente não, isso não é nosso domínio. Depois a gente vai se aprofundar em domínio de design. Esse cara não é nosso core domain, né? Então a gente vai integrar com um gateway de pagamento. Então a gente não precisa ficar mapeando esses eventos, né? Porque a gente não vai ter que desenvolver. A gente pode depois pensar neles em alto nível. Mas vamos entender que para o cara virar cliente, ele já teve que fazer o pagamento, certo? Galera, vocês ouviram uma barulheira que meu filho subiu aqui pra tomar banho, agora é a hora da. Ele já era para estar dormindo faz uma hora, então ele tá virado no Jirai. Mas por que que eu tô falando isso? Justamente porque será que a gente precisa colocar esse tipo de evento, entendeu? Lembrando, quando a gente está fazendo esse mapeamento, a gente não precisa mapear todos os mínimos detalhes, né? A gente tem que mapear as coisas realmente mais importantes. Então a gente poderia presumir que os eventos que a gente vai colocar aqui, a gente só está falando de eventos de clientes, de pessoas que já são clientes, por exemplo. A gente poderia colocar isso como um assumption, certo? E falar, olha, tudo que acontecer aqui só vai acontecer se o cara já for cliente. O que tiver para trás são coisas que a gente não se preocupou nesse momento. Tô só dando um exemplo, tá, Rafa? Só colocando um contexto aqui pra gente não ter que, por exemplo, pensar
na sequência de eventos de assinatura, que não é o nosso core domain, não é o que a gente precisa se preocupar agora, certo? O que a gente vai se preocupar agora é com o serviço de home care, né? Que é o que vai dar dinheiro para a nossa empresa. Né? Então, a gente pode eventualmente deixar esse cara de lado. E aí considerar que, a partir do momento que ele é cliente, muito provavelmente o primeiro evento que ele vai realizar é um atendimento, né? Ou um agendamento, né? Eu vi que tem um agendamento aqui também. Qual que é a diferença de um atendimento para um agendamento? Vamos ver se tem. Então, ó, eu vou colocar outros caras aqui para a gente depois discutir, mas propositalmente, porque eu quero focar no domínio. Vamos pensar, galera, quando a gente está falando de domínio driven design, tem um cara que é muito importante, que é o que a gente chama de core domain. O core domain é o que faz, o que dá dinheiro para a empresa. É o que faz a empresa ser diferenciada das outras. Normal, e tem outros tipos de domains dentro de uma empresa, né? Então, a gente tem o core domain e os subdomains, que a gente fala. Normalmente, um subdomain é, por exemplo, a parte de assinatura, né? De cobrança. Isso é muito normalmente é um subdomain. Galera, acho que tem alguém que tá dando eco aí, tá dando retorno para mim aí, Hugo. Não sei se é você, velho. Dá um mute aí, velho, por favor. Que eu acho que o meu áudio tá dando retorno no seu áudio aí, Hugo. Vou mutar você, tá? Tá, não, eu tô tocando vontade. E aí, pode mutar. Eu não consigo. Aí, mutei. Por que eu tô falando isso, galera? Vamos pensar assim, vou falar da parte de autenticação. Vou falar uma coisa clássica. Autenticação é core domain de quem? Da AlphaZero, da Okta. Né? Então, as empresas que desenvolvem um software de autenticação, isso é core domain deles. Uma empresa que desenvolve um software de home care as a service, ela vai ter a camada de autenticação toda? Vai. Porque a gente precisa. Né? A gente precisa ter lá os multi-tenancy, a gente precisa ter usuários com permissões, com RBAC lá que a gente fala. Só que esse é nosso core domain? Não, porque não é isso que dá dinheiro pra gente. Né? Então a gente não precisa se preocupar em mapear isso no primeiro momento. Existem os generic subdomains e o suporte em subdomains. São casos que depois a gente, lá na academia, a gente fala mais a respeito deles. Tá? Fala aí, Pedro, manda bala. Quando se começa essa sessão de event storming, a gente já presume que a gente tem mapeado os domínios, os contextos, é uma coisa que vem depois? O resultado dela é essa visão, tá? A gente, assim, no final a gente chega na visão inclusive dos contextos, né? Por isso que ele é muito legal, o Event Storming, porque ele nos ajuda a achar os bounded contexts, que a gente fala, né? Inclusive a comunicação entre eles. E a gente vai, bem provável que a gente consiga fazer isso aqui. Talvez não hoje, a gente tenha que fazer duas sessões aí, né? Talvez não hoje, não, certeza que não hoje, né, galera? Mas a gente vai chegar, né? A gente faz qualquer coisa semana que vem de novo, a gente faz aí um semanal aí, até chegar no final, se vocês toparem. Mas eu acho que é um exercício bacana. Mas por que que eu tô batendo nisso, galera? Porque normalmente a gente faz isso, quando a gente está falando de domain driven design, quando a gente está falando de event storming, a gente está falando de um tipo de sistema que tem características complexas. Né? Então, só de falar de eventos, a gente remete a sistema orientado a eventos, a gente remete a sistemas com características complexas. E a gente, normalmente, o próprio Eric Evans, que é o cara do domain driven design, fala que 20% do software usa esse tipo de técnica. Por quê? 20% do software é o core domain. O resto não é. Peraí, galera, deixa eu abrir aqui para o meu cachorrinho isso aí. Vai. Vai. Foi mal, pessoal, nem sabia que ela estava aqui dentro. Tô falando aqui, pessoal, não sei se eu tô divagando demais, tá? Aí vocês me interrompem, tá? Me interrompam. Mas é porque justamente aqui a gente tem que focar, galera, no que vai ser nosso diferencial. Não vamos se preocupar em assinatura, não vamos se preocupar nesses caras que não são core domain, no que não vai dar dinheiro pra gente. A gente vai pensar no que vai dar dinheiro, que é essa parte de atendimento, de agendamento, de ter um médico,
Beleza? Fala aí, Omida. Cara, dito isso aí que você falou, eu pensei o seguinte, o nosso core seria, tipo, a possibilidade ali de ter um enfermeiro sempre à disposição e a pessoa também eventualmente poder chamar um médico, né? Então, por exemplo, eu entendi aqui que, sei lá, diária iniciada seria a pessoa recebendo ali o enfermeiro e a coisa começando, né? Tipo, sei lá, aferir pressão, ver as coisas básicas mesmo. E sim, um outro evento poderia ser, por exemplo, que, sei lá, esse enfermeiro sacou que a pessoa tá com a pressão alterada, tem algo muito sério ali, tipo, aí sim ela aconselharia ao cliente ali a chamar um médico. Às vezes, por exemplo, vamos supor que um atendimento pode gerar uma ocorrência de internação. Isso, é, boa. Isso pode ser um evento importante. Isso. Da ambulância, né? Sim. A gente está falando de core business, né? Isso é core business. Por quê? Plano de assinatura expirado não é core business. Fatura criada não é core business. Fatura paga não é core business. Galera, eu tô fazendo papel não é advogado do diabo não, tá, galera? Mas é por quê? Porque a gente tem mesmo dentro do domain driven design o core domain e os subdomains. E quando a gente está falando desse primeiro momento, a gente olha para o core domain. É o mais importante, né? Então, depois a gente vai falar do resto, a gente pode falar de todo o resto. Mas será que vale o esforço da gente fazer um event storming para isso? Tenho minhas dúvidas, tá? Por quê? Porque, cara, o problema de emissão de fatura, putz, tá cheio de plataforma que já resolveu, né? O problema de gestão de assinatura, putz, tá cheio de plataforma que já resolveu, né? Então, a gente é uma startup, a gente tem pouco dinheiro, a gente tem que fazer as coisas saírem rápido. Por que que a gente vai ficar se preocupando com essas paradas, né? Gabriel, manda bala. Gerto, em que momento a gente vai olhar para o diferencial da startup em si em comparação, por exemplo, ao serviço? Exemplo, a Uber em si tem um caso específico que ela conseguiu fazer questões de motoristas e passageiros se conectarem em si. Mas, por exemplo, se a gente está focando no caso, enfermeiro, atendimento em casa em si, é um nicho bem específico de saúde, você contrata especificamente enfermeiros como um caso específico. Mas há startups mais amplas que ampliam qualquer tipo de, por exemplo, de profissionais. Por exemplo, eu vou lá no Guest Ninja, que é um aplicativo lá de contratação de serviços, que eu posso contratar tanto o enfermeiro em si, que se cadastrou no sistema, quanto a pessoa para pegar e montar meu guarda-roupa, por exemplo. Qual vai ser o diferencial da startup em si para a gente conseguir iniciar e ser tipo referência em saúde, quando você pensa em aplicativo de saúde? Acho que é uma ótima. Você colocou mais uma ótima coisa para a gente colocar aqui, né? Por que que o cara vai ir com a gente e não com qualquer outro lugar que tem lá uma pessoa especialista que pode nos atender, né? Será que a gente vai ter planos diferenciados? A gente vai ser tipo como um plano de saúde? Não sei, a gente pode ser um plano de saúde? A gente pode ser uma rede credenciada que paga bem pro médico e que... agora é a hora, inclusive, tá? Como a gente tá falando de uma empresa que... Né, a gente tá discutindo aqui, galera. Não tem muita resposta para isso, tá? Acho que o Pedro aí falou primeiro, depois o Gabriel, né? E até só um segundo, galera, só para dar um feedback aqui, também a Gabriela aqui no canal falou do primeiro atendimento ser gratuito, por exemplo. Ó, isso pode ser um diferencial que a gente poderia ter, né? Então, sei lá, vou até por aqui para a gente não esquecer que ela não está aqui com a gente, ela está no YouTube. Primeiro atendimento gratuito. Que aí vai gerar uma triagem, né? A gente pôs triagem aqui, né? Depois a gente entende como é que vai fazer. Valeu, Gal. Desculpa, Pedro, manda pau. Não sei qual foi a ordem que vocês levantaram a mão, galera. Eu acho que eu levantei primeiro. Essa ideia de definir o que que vai ser o produto ou a plataforma, ela vem antes já do Event Storm, que eu tenho a impressão que quando a gente vai para uma sessão de event storm, meio que a gente já sabe
Sim. Assim, o que a plataforma vai ser, né? Sim. Na verdade, sim. Pedrone, você coloca a gente numa sinuca de bicos. Porque aí a gente pode fazer uma doideira aqui e pivotar. Quem que já teve que pivotar para aquele projeto na vida? Teve gente já pivotou aí, não? Por quê? Porque olha só, galera. O que você colocou é muito, muito legal e muito pertinente, Pedrone. Porque quando a gente está falando de especialistas de domínio, a gente normalmente já está rodando numa empresa que quer quebrar paradigmas, né? Que quer trazer inovação. As empresas estão sempre buscando isso, na verdade, né? Quer inovar, quer otimizar custo, quer ser mais eficiente, quer entregar mais funcionalidades e coisas desse tipo. E normalmente elas já conhecem a rotina e sabem o que precisa acontecer. E aí elas mudam percepções. Na nossa situação, a gente está um pouco mais desamparado, né? E eu acho que isso talvez esteja prejudicando a gente. Existe uma técnica muito legal que a gente pode, que a gente poderia fazer é o seguinte, até porque, ó, olha só, aí ia ser mó doideira, mano. São 10 e 10. A gente podia pivotar, e eu acho que a gente produziu bastante coisa interessante, né? A gente tá aprendendo juntos aqui. E aí a gente vai no próximo dia, eu não sei se quinta-feira ficou bom pra galera que tá aqui, pra gente continuar na quinta-feira que vem, por exemplo. Ou eventualmente fazer duas vezes na semana que vem, se vocês estiverem disponíveis, aí a gente conversa na academia. Mas para a gente fazer um cara que chama Lean Inception. Que esse cara aqui, na teoria, ele tem que vir antes do Event Story, tá? Que é descoberta de produto. Isso aqui é justamente falar assim, olha, o que meu produto faz? O que meu produto não faz? O que meu produto é? O que meu produto não é? Ele tem jornada de usuário também, mas a gente não precisa fazer todo o Lean Inception, a gente faz parte dele, tá? A gente pega pedacinhos do Lean Inception, cria a visibilidade das coisas que estão faltando e volta pro Event Storm. Pode ser uma possibilidade. Vocês estão com a mão levantada aí, fala aí, galera. Não sei quem que falou primeiro e quem que falou por último. Manda bala. Gertel, a gente comentei sobre a parte lá de qual seria o diferencial em si. E, por exemplo, uma sugestão em questão de como a gente consegue fazer as pessoas usar nosso produto, por exemplo. Eu acho que caso específico das pessoas procurar um serviço como esse é um caso muito específico em si, mas uma coisa que eu vejo, por exemplo, todo mundo que trabalha em empresa geralmente tem um plano de saúde. Então, há muita questão com uma startup, conseguir parceiros em si e se aliar a eles para poder oferecer esse produto. Por exemplo, se a gente oferecesse esse serviço para as pessoas já terem plano de saúde, a pessoa paga uma taxa para esse plano de serviço. E é uma taxa pequena, mas com grande quantidade de pessoas, consegue gerar um lucro maior do que a pessoa com uma específica contratar o serviço em si. Uhum. Porque também, em questão de startup, geralmente você começa com bootstrap, que é você gerindo dinheiro, e sempre procurando conseguir as rodadas de investimento, né? Séries A, séries B, séries C. Então, uhum, sobre esse comentário que eu comentei anteriormente, acho que seria uma opção a ser pensada. Porque a saúde e a empresa continuar assistindo é uma coisa que, no começo de uma empresa startup, também é um grande diferencial. Porque se você estiver gastando muito o investimento, você não consegue se manter e logo fecha. Enfim. Sim. Vamos pensar que, como startup, nós já estamos gastando uma puta grana aqui, que tem 12 C-level aqui, que custa caro pra caceta, faz 1h40 discutindo, né? Legal, continue aí. O que é o próximo a falar, galera? Acho que é o Ezequiel, né? Daí depois é eu. Então, Gerta, eu acho que uma das coisas que seria exatamente isso, porque a pessoa ia contratar um serviço para um médico ir na sua casa, né? E ter todo esse processo e tal. Mesmo nas questões do parceiro, acho que é bem complicado, até porque o atendimento acaba sendo mais caro. E não, barato, não mais barato, né? Talvez faça sentido a gente tentar entender o que realmente a gente precisa fazer para esse produto ser diferenciado, em vez de tentar sair e começar
a criar as funcionalidades localmente, né? Talvez faça sentido a gente dar essa pivotada e fazer essa parte do Leanception para a gente descobrir, e aí, vale a pena? Ou a gente vai falar de outro domínio? Pode acontecer, galera. A gente está fazendo um exercício aqui em vida real, né? Então, mais uma vez, quando a gente começou, a gente falou, bem, a gente não sabe qual vai ser a saída, né? Mateuzão, também tá como os dois, né? Mateuzinho e Mateuzão. Me agrada, achei a ideia de pilotar esse aí, porque como a gente não é expert desse domínio, acaba ficando meio perdido, né? E aí, até uma coisa que eu queria propor é que eu acho que a vantagem de a gente pegar algo que já existe e fazer em cima disso, meio que sana essa necessidade de ter alguém. Não. A gente, vamos tentar continuar criando alguma coisa diferente. Porque isso pode ser oportunidade pra gente que tá aqui, velho. Vamos, assim, ó, quando eu falo aqui de pivotar, é a gente usar uma técnica de descoberta de produto pra gente chegar e tentar descobrir funcionalidades que vão ser disruptivas. E não a gente criar mais do mesmo. Não vamos criar clone, mano. Clone tá cheio de clone aí, velho. Entendeu? Tipo, vamos usar de técnicas que a gente conhece. Então, por exemplo, a Leanception é uma puta de uma técnica que vai nos ajudar a entender, a criar um produto que vai ter um conjunto de funcionalidades que a gente vai olhar e vai falar, legal. Ou a gente vai falar, bosta, não vai. Entendeu? Então é nesse sentido. Entendo. Mas a Leanception, a gente vai conseguir desenvolver de boas, mesmo sem o expert daí? Sim. Ah, então porque é a gente que vai inventar, a gente vai inventar tudo. Ah, tá. Não, então fechou. E é Matheusão agora, acho. Eu vivo algum tempinho nesse mundo de startup e eu já vi algumas startups pivotarem. E a maioria delas exatamente por não ter um problema validado. Porque é comum pra gente tech sempre querer desenvolver uma solução na frente de tudo, né? Tipo assim, pensamos nisso, já sai codando, já sai planejando, já sai pensando. E eu acho que o primeiro passo é a gente achar realmente um problema que a gente consiga resolver e fazer exatamente o que o Gerton falou. Nós temos capacidade de startup e pensar os domínios de problemas que a gente quer resolver, né? Existem frameworks hoje também para startup, né? Que são os passos de achar um problema, de validar um problema, achar realmente pessoas que têm esse problema, né? Para a gente validar se isso realmente é um problema, para depois achar uma solução e validar a solução. Eu acho que é até uma parte que tem no próprio Leanception, né, Gerton? Sim. E aí a gente vai... É parte do nosso exercício, galera. A gente só chegou na ideia do Leanception porque a gente fez tudo o que fez hoje, né? Nada é perdido. A hora que a gente voltar... Pivotar não é ruim. Pivotar não é ruim. Pivotar é muito legal. E a gente pode... Quando você não tem dinheiro envolvido. E quando não tem milhares de horas, né? Mas a próxima é bom, porque a gente já sabe que a gente começa pelo Leanception, por exemplo, né? Isso não quer dizer que a gente vai mudar o domínio, né? Mas a gente vai conhecer melhor o domínio, né? Pode fazer sentido. Isso eu acho que faz sentido, galera. Não sei, o Ezequiel acho que quer falar alguma coisa também, né, Ezequiel? Manda um pau aí. Então, mais ou menos nessa linha, Gerton, um dos problemas que tem aqui, principalmente no Brasil, é a questão de médico mais para o norte, né, do país. Talvez, pensando em telemedicina, para atender esse problema, né? E pensando em alguma coisa mais com inteligência artificial, principalmente nesse momento, né? Sim. É legal. E o Almeida também está de mão levantada, né, Almeida? Isso. Cara, eu pensei em algumas coisinhas aqui que justificariam, assim, o nosso negócio. A primeira coisa que eu pensei, assim, foi, tipo, o preço. Um serviço de home care dentro de um plano de saúde é bem caro. Então, pensei, considerando que a gente tivesse um bom investimento, a gente conseguiria fazer um preço legal. Um segundo ponto é a verdadeira utilização, assim, do prontuário médico. Se você tem ali um médico que te acompanha frequentemente,
você de fato tem todo um histórico clínico da pessoa à sua disposição, coisa que raramente acontece nos hospitais hoje em dia, e tratamento e tal. Então isso é um outro diferencial. Mais uma coisa aqui, bom, existe muito uma questão de tipo, quando a pessoa chega para ser internada ou chega com algum problema, a gente não sabe para onde ela vai, tem que fazer uma série de exames e tal. Esse acompanhamento prévio e a longo prazo pode garantir que a pessoa também, caso tenha que ser internada ou caso tenha que se submeter a alguma situação de cirurgia e tal, ela seja direcionada rapidamente. Então, a gente tem um ganho de tempo e menos burocracia. E, por fim, tem um problema relacionado a, por exemplo, na época da Covid, né, a galera ficava, os postos vão ficar super lotados, temos que nos proteger. Então, tipo, é muito fácil você saturar ali leito e atendimento. Quando você tem um acompanhamento prévio ali da pessoa, você pode ser que evite enviar uma pessoa para uma situação de, tipo, aumentar uma fila ali do pronto-socorro, sabendo, com acompanhamento médico ou do enfermeiro, se ela precisa ou não ir, saca? Uhum. Uma questão de gestão ali de tráfego. Sim. Não, eu acho legal, Medeiros. E assim, ó, o que está aparecendo para a gente aqui, galera, Matheusão saiu, mas é que realmente assim, a gente precisa conhecer melhor o que a gente está fazendo, né? Faz total sentido a gente virar para a Inception. Eu acho que não tem mais nem muito o que a gente discutir. A gente fez um baita de um exercício bacana aqui. E aí, bom, vamos seguir os próximos passos, né? Só o Gabriel falar, manda pau, Gabriel. E achei interessante na discussão também que, por exemplo, há alguns pontos sobre o modelo de negócio, né, em si. Porque a gente começou com o home care. Aí o Ezequiel, por exemplo, ele comentou sobre o caso do norte, em si, que tem dificuldade de acesso a médicos. A gente teria que ter médicos do norte. Sim. Mas se fosse também, não focar apenas, sei lá, em home care, mas também ter a parte de telemedicina, por exemplo, também. Onde é um custo bem mais acessível do que algo presencial. Porque dessa forma você consegue diminuir o custo e também chegar a pessoas que são para ser clientes, que estão em áreas mais remotas em si. Sim. Legal. Eu acho que a gente vai ter várias ideias, né? Eu acho que talvez seja isso que a gente tenha se precipitado em relação a falar, meu, vamos para o event storming. Até porque é natural, né? A gente como equipe, vamos dizer assim, a gente está lá na academia, né? A gente tem um Discord que a gente conversa diariamente, ideias que a gente desenvolve. Isso em equipe acontece também, né? A gente começa a falar de um assunto, fica todo mundo empolgado, e a gente toma decisão, e a gente fala, meu, vamos fazer isso. E aí a gente começa a fazer, aí a gente, a hora que a gente está exercitando, a gente fala, putz, mas peraí, acho que a gente tinha que ter... Eu estou tentando mudar minha tela aqui para mostrar um... Eita, nós... Aí, voltei. Que eu quero mostrar o que a gente vai falar, né? O que a gente vai fazer, o que é se pivotar para quem está no YouTube lá ou para quem aqui não sabe exatamente o que a gente está falando. A gente vai rodar um workshop agora que chama Lean Inception. Né? Esse Lean Inception é um workshop que foi criado pelo Paulo Caroli, que é um cara de produto que trabalha na ThoughtWorks, tá? Que é muito, muito, muito bacana. Né? A gente basicamente vai desenvolver uma visão de produto para a nossa startup. A gente começou falando dos experts de domínio, a gente entendeu um pouco, já conhecemos um pouco melhor o que a gente está querendo construir, né? Então, essa nossa primeira tentativa de big picture aí do Event Storming, acho que foi interessante e nos deu aqui um pontapé inicial, né, do que a gente vai fazer. E o Lean Inception é um baita de um workshop bacana. Eu tenho bastante experiência com Lean Inception, tá, gente? Então, assim, acho que vai ser bem tranquilo. A gente só precisa definir a data, e aí eu até agendo aqui com antecedência no YouTube para mais gente participar, porque hoje eu vi que tinha bastante gente aqui no YouTube. A gente já entrou na live meio que de sopetão e tinha bastante gente. Então, a gente consegue até trazer mais gente, tá? Inclusive, a gente tem aqui dentro do próprio Miro, tá, gente?
toda a visão de workshop do Leanception já preparado pelo próprio Carole. Então, pô, assim, é mais fácil que roubar doce de criança, né? E aqui, ó, só para vocês terem ideia, o que a gente vai fazer? A gente vai, olha só, visão de produto, né? Para quem que é, o que faz, qual que é nosso diferencial, o que faz, o que não faz, né, o nosso produto, quais são os objetivos do nosso produto, quem são as pessoas que vão usar nosso produto, quais são as jornadas de usuário do nosso produto. Isso aqui a gente pode fazer, pode não fazer, porque o Event Storming aqui mata. Isso aqui, quais são as funcionalidades principais? Então, tá vendo? Aqui tem algumas coisas que o Event Storming, ele meio que... tem coisas aqui, por exemplo, isso aqui eu prefiro fazer do lado do Event Storming, porque o Event Storming é mais orientado ao domínio e eu já tenho visões de contexto, me facilitam. Mas eles são complementares, né? Esses caras aqui são os caras que vão ajudar a gente a entender, né? Então, pô, vamos fazer visão de produto? Vamos fazer o que é, o que não é? Vamos fazer objetivos do produto? Vamos entender um pouco melhor as personas? Eu acho que isso pode ajudar a gente a chegar a um conjunto de funcionalidades que vai ser bem bacana. E aí é isso, mano. Manos. O que vocês acham, galera? Mestre, uma dúvida. O Leanception seria uma opção, dentre outras, para se introduzir uma abordagem de negócio, tal como estamos tentando fazer aqui? Eu vou chamar o Leanception de uma descoberta de produto. Assim, descoberta de produto. A gente normalmente usa ele para realmente conhecer um pouco melhor o que a gente quer fazer, né? Então, imagine que a gente tem uma oportunidade no cliente que o cara já tem um software, ele sabe, ele conhece o negócio dele de ponta a ponta, ali em Inception não vai entregar valor nenhum. Mas tem um grupo de amigos que está fazendo uma reunião para montar uma startup, eles não sabem direito o que querem fazer, o Inception vai ajudar a orientá-los. Que é mais ou menos a nossa situação aqui, né? Então, é descoberta de produto, planejamento, visibilidade. Muitas vezes, o que acontece? O que é um dos entregáveis do Inception? Até para vocês terem ideia. Um MVP Canvas e um Sequencer. O Sequencer, galera, é um conjunto de funcionalidades que delimitam milestones, né? Então, tá vendo que aqui eu tenho uma funcionalidade 1, 2, 3, 4, milestone. 5, 6, 7, 8, milestone. Isso aqui, galera, é backlog, é scrum, é ágil, é tudo. É muito legal, tá? Eu chamaria técnica de descoberta de produto. Não sei se tem um nome, tá? Mas normalmente a gente usa para isso. Junto com o Event Storming, junto com o Business Model Canvas, junto com o Product Model Canvas, tem um monte de cara que a gente pode usar, tá? Pedrone, não tomou aí. Boa noite, Chagão. Boa noite, Bruno. Lá do YouTube aí. E voltando naquela ideia de contexto e coisa assim, de bounded context, a partir do Leanception dá de ter uma noção de modo mais difícil. De contexto. Mais difícil. Sendo mais difícil. É mais difícil. Por isso que eu gosto de separar, entendeu? Então, por exemplo, jornada de usuário, galera, é basicamente sequenciamento de evento, certo? Vamos pensar, né? Uma jornada de usuário, a gente tem a persona, é sequenciamento de evento. Então, pô, agendou atendimento, pagou a consulta, fez a viagem, agendamento de evento, jornada de usuário. Então, um substitui o outro, né? E com essa jornada de usuários, fica mais fácil, com esse sequenciamento de eventos, fica mais fácil de eu identificar a interposição de domínios e, consequentemente, a separação de contextos, né? Com esse formato, como o Leanception ele faz jornada por persona, a gente não consegue identificar contexto. Porque dentro de um contexto eu tenho mais de um especialista de domínio, certo? Então a gente não consegue. Já no Event Storming a gente consegue, porque eu tenho vários atores especialistas de domínio dentro de um contexto, fazendo coisas que são importantes dentro daquele contexto, tá? Mas a gente vai chegar lá, Galera, vocês têm mais alguma consideração? Porque senão a gente faz isso, a gente encerra pro pessoal do YouTube aqui, a gente promete agendar a próxima, e aí a próxima a gente combina na academia quando vai ser e começa com a Leanception, e vamos que vamos.
Tenho mais uma questãozinha, uma dúvidazinha. Essa, o DDD, ele não é, não sei se não muito útil, mas ele não é muito voltado para sistema simples, né? Ele é pensado e feito para sistema complexo. Sim. O Lean Inception, ou mais o Event Storm, tu costuma usar para entender o quão complexo o sistema é? Tipo, existe algum... algum limite que tu pensa, não, isso aqui eu não preciso usar Event Storm, ou isso aqui eu vou usar para ver? Não, cara, assim, conforme a gente vai ficando mais velho, mais experiente, e a gente vê mais coisas, a gente meio que sabe, assim. Porque, por exemplo, vou dar um exemplo. Eu que hoje estou com... né, eu estou numa consultoria que eu atendo muitas demandas e muitos clientes com necessidades distintas. Cara, bate muito CMS, bate muito estruturas que a gente, dentro, olhando para o domínio do event design, são todos subdomínios genéricos de suporte, certo? Então, pô, preciso de um CMS, preciso de um DMS, preciso de um... tudo isso são coisas que a gente não precisa descer esse nível, né? Mas vamos supor que você precise desenvolver um software para uma indústria marítima. Cara, aí a bucha é diferente, né? Aí a gente já está falando de uma parada que é muito mais complicada, que tem muitos sistemas envolvidos, muitas áreas de domínios envolvidas, tanto que a área de... Por que eu estou falando área marítima? Porque o Blue Book, o case que o Eric Evans usa, é um domínio de Voyager, né, que é justamente a parte de transporte marítimo. Então, você vai aprendendo, assim, né? Tipo, vou tratar o agro, né, toda a parte de ciclo de vida, desde plantação até distribuição da parte de fazendas e tudo mais. Cara, putz, com certeza vão ter, dentro desse domínio vai ter 20% lá que cabe você colocar domínio de design. 20%. Que é um número, inclusive, que o Eric Irmans fala. Tipo, dentro de um negócio, 20% vai valer a pena você colocar domínio de design. O resto, não. Não sei se é uma boa resposta, Pedro, mas é também é uma coisa que meio que você vai pegando, manja. Sim, não foi respondido. Beleza, galera, fechando então, pessoal. Aí a gente marca a próxima data, a gente continua. Poxa, foi uma puta experiência legal. Queria agradecer demais vocês aqui. Queria agradecer demais mesmo, porque pô, a gente está aí com o projeto da academia, as coisas estão acontecendo. Né, a academia já está com 60 pessoas que estão no Patreon, que estão realmente investindo tempo para aprender, para criticar, para participar. No nosso Discord já tem quase 400 pessoas, então a gente está numa comunidade bacana, né? Hoje aqui a gente teve uma ideia das pessoas que estão se envolvendo, né? Então a gente tem pessoas gabaritadas, né, galera? Vamos combinar, a gente está aqui nessa sala aqui, a gente está falando de gente, de tudo, pessoal que está no mercado, que tem uma baita de uma experiência, que já fez que tem aí um puta de um background bacana. Então acho que a gente tem muita pista aí para construir alguma coisa diferenciada aqui no Brasil. Quem me segue sabe que é esse a minha aspiração, né? No Brasil a gente tem muito pouca coisa, minha cachorra está latindo, ela vai levar um filme. E é isso, eu queria agradecer, vamos marcar pro pessoal do YouTube que tá acompanhando aqui a gente também. Obrigado, galera, nessa doideira aí, hoje foi bem aqui em cima da hora, era 10, era tipo 8 horas, a gente falou, vamos fazer live, vamos, pá. E aí saiu isso, então eu espero que quem tá no YouTube aí também tenha aproveitado de alguma forma, foi uma experiência nova. E fechamos, né, galera? É isso aí. Beleza? Então, pessoal, para todo mundo... Prazer. Valeu, turma. Um abraço. Galera, boa grande noite, abraço para vocês aí, pessoal do YouTube. Grande abraço, galera. Fiquem com Deus aí. E é nóis. Valeu. Falou, pessoal. Um abraço, gente. E eu, pessoal, vou ficando por aqui. Muito obrigado mais uma vez para a galera que está acompanhando no YouTube aí. Muito obrigado pela presença. E vamos que vamos. Logo vocês têm novidades aí.
Deixei no chat o link do Discord da academia para vocês conhecerem um pouco mais. Falamos lá. Um abraço, pessoal. Até mais.